Amigos e amigas, irmãos e irmãs, vamos à liturgia da palavra, liturgia diária da Igreja Católica Apostólica Romana. Vamos à palavra de Deus, do 34º domingo do tempo comum, solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. 25 de novembro de 2018, domingo, acordos, paramentos litúrgicos hebraica. A primeira leitura é a leitura da profecia de Daniel, capítulo 7, versículos de 13 a 14. Continuei insistindo na visão noturna. E eis que entre as nuvens do céu vinha um como filho de homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza, e todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora vamos ao Salmo responsorial. É o Salmo 92, versículos 1 a B, 1C a 2. E o 5, refrão 1A. Vamos ao refrão. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Deus é rei, se vestiu de majestade, revestiu-se de poder e de esplendor. Refrão. Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Vós firmastes o universo inabalável, vós firmastes vosso trono desde a origem, desde sempre, ó Senhor, vós existis. Refrão: Deus é rei, se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Verdadeiros são os vossos testemunhos, refulge a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos. Senhor, refrão, Deus é rei e se vestiu de majestade, glória ao Senhor. Agora vamos à segunda leitura. É a leitura do livro do Apocalipse de São João, capítulo 1, versículos de 5 a 8. Vamos lá então, a leitura do Apocalipse. A vós, graça e paz da parte de Jesus Cristo, a testemunha fiel, o primeiro a ressuscitar dentre os mortos, o soberano dos reis da terra, a Jesus, que nos ama, que por seu sangue nos libertou dos nossos pecados e que fez de nós um reino, sacerdotes para seu Deus e Pai. A Ele, glória e o poder em eternidade. Amém. Olhai, Ele vem com as nuvens e todos os olhos o verão. Também aqueles que o traspassaram. Todas as tribos da terra baterão no peito por causa dele. Sim, amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que vem, o Todo-Poderoso. Palavra do Senhor, graças a Deus. Agora vamos à proclamação
do Evangelho de Jesus Cristo segundo São João, capítulo 18, versículos de 33b a 37. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Pilatos chamou Jesus e perguntou-lhe: Tu és o rei dos judeus? Jesus respondeu: Estás dizendo isto por ti mesmo ou outros te disseram isto de mim? Pilatos falou: Por acaso sou judeu? O teu povo e os sumos sacerdotes te entregaram a mim. Que fizeste? Jesus respondeu: O meu reino não é deste mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas o meu reino não é daqui. Pilatos disse a Jesus: Então tu és rei? Jesus respondeu: Tu o dizes, eu sou rei. Eu nasci e vim ao mundo para isto, para dar testemunho da verdade. Todo aquele que é da verdade, escuta a minha voz. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. É a liturgia da palavra. Deus nos fala no 34º domingo do tempo comum, solenidade de nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo, domingo 25 de novembro de 2018, a cor dos paramentos litúrgicos é branca. Para você do blog repórterpaulomaciel.blogspot.com, facebook.com/paulomaciel da rádio e o canal no YouTube, Paulo Roberto Maciel. Shalom, a paz de Cristo Jesus para todos.